Depois de uma longa caminhada, chegamos ao final. Alcançamos a nossa meta, estamos todos de parabéns pela nossa formatura. A vocês, colegas e amigos, um especial agradecimento por participarem dessa luta, por terem me apoiado, pois sem vocês não teria chegado até aqui. Caros pais, hoje é um dos dias mais importantes da minha vida. Hoje eu cumpro mais uma missão. É o dia da minha formatura e eu tenho tudo a agradecer a vocês. Vocês vêm planejando o meu caminho desde que nasci até que esse dia enfim chegasse. Cumprimos nosso objetivo, merecemos ser aplaudidos, mas nunca podemos nos esquecer de dar louvor a quem nos deu oportunidade de vencer. Por isso, hoje quero te agradecer muito, meu Deus, pela formatura e por ter alcançado a meta que tanto sonhei. Obrigado especial a todos dessa escola e uma obrigada a todos os professores que se dedicaram tanto a nos passar seus conhecimentos. Um obrigado especial a todos os coordenadores, diretores e funcionários dessa escola que se dedicaram tanto para o nosso bem-estar. I felt it in my chest, so she loved me.